Tá começando mais um. Esse menino P3, a gente é o terceiro episódio, o povo já tá entendendo como é que é o ritmo. Ah, oi. Ah, confusão, vambora. Ah, música. Eu amo música. Você ama música, nós amamos música. Então você que tem essa mania enjoada de botar em sua descrição de aplicativo de pegação, amo música. Você não é especial, não, Flow? Você não é único, não? Isso aí não é uma coisa... Só você faz, que a gente precisa, né, ficar sabendo. Todo mundo ama música. Pra mim é a mesma coisa quando a galera bota assim, amo comida. E aí? Isso aí não é um traço de sua personalidade doidinha, muito espontânea, não. Isso aí é uma necessidade básica humana, né? Que a gente gosta de roer as coisas. Nham, nham, que dele. Precisa, né? Tem que. Entendi essa vibe sua. Não, pra parar com isso é feio. Mesma coisa de você fazer assim. É, Jeremias, 27 anos, Brazilian actress, amo música, amo comida e tenho alergia a fogo, né? Que quando entra em contato com minha pele, a reação é muito ruim, é uma coisa que eu tenho, essa alergia muito diferente. Não, Flow! Todo mundo! É todo mundo! Tá te entendendo? Mania de querer ser especial. Aproveitar que eu já baixei aqui o astral do programa, o que mais que eu odeio? Ih, a lista é grande. Por um exemplo, eu não suporto o fato que hoje em dia na música mainstream, todo mundo é bonito. Vocês já repararam isso? Não, vocês botaram um reparo, por um exemplo, em Isa? Que é aquilo, aquela mulher? Eu vejo ela, eu falo, garçom, desce aí um shot de cura gay. Que aí? A menina esculpida, maravilhosa. Como assim? Porque na comédia, a gente já fez um pacto, todo mundo é feio. Tá? A gente já combinou entre a gente. Nem todo mundo, a gente não vai ter aquela beleza, aquela coisa excepcional. Quem tem isso é a galera que a gente pega. Se vocês forem reparar aí, a turma que os humoristas brasileiros namoram é modelo, é a coisa mais linda. E eu já aceitei isso comigo também. Eu tô tranquilinha com isso aí também, sabe por quê? Essa coisa dessa beleza excepcional, eu nunca tive. Eu não acho que eu sou feia também. Ninguém aqui discordou quando eu falei da equipe. Lembra quando eu falei que cultura gerava emprego? Pois é, manda seu contato aí que tá todo mundo demitido, ninguém falou nada. Mas assim, eu também não acho que eu sou feio também, né, galera? Uau. Então assim, sei lá, eu acho que eu não ser um deus da beleza, tá massa. Tá de boa. Agora, a pessoa que eu beijo, não sei, aí ela tá de palhaçada com a minha cara. Que eu trabalhei pra chegar aqui, né? A galera fala, ah, tu tá ficando com você porque você é famosa. Sim. E aí? Você que não é que se vire pra ser inteligente, simpática, que aí você não tá aqui nesse nível que eu tô, entendeu? Então você tem que se virar com o que você tem. Eu fiquei famosa, eu vou deitar os cabelos sim, pegar uma galera aí bonita assim. Eu quero um homem, mas um homem tão bonito, mas tão bonito, que quando ele contar pro povo que ele tá comigo, eu quero que a galera reaja como se fosse assim, ele tivesse com a doença terminal. Ah, o quê? Você? Com ele, é tão jovem. Eu vou te botar em minhas orações. Deus vai te dar o livramento. Vai dar certo. Eu tô tranquilo com isso. Não afeta minha autoestima, não. Ave Maria. É, não, se eu parar pra pensar, tem um caso de coisa que eu odeio. Tem bastante coisa que eu odeio. Inclusive, mais uma tá na sketch. Solta a sketch. Toda rodinha tem que ter alguém que toca violão. Só que ele não tem repertório, vai tocar o Wonderwall então. Sorri, sorri, raiz de todo o bem ou qualquer uma do Chorão. Grandinha essa do Legião, né? Um, dois, três, quatro! Vai se fuder, cortando papo bom da gente. Nossa próxima convidada tem apenas 23 anos e já é um dos maiores nomes do pop nacional. Seu mais recente álbum, Doce 22, já chegou tocando e foi recorde de pre-save e de estreia. A gata tá em todas, tá concorrendo a 4 categorias do prêmio Multishow e de última hora já descolou um EMA. Quer mais? Ah, pelo amor de Deus, por favor, recebam Luísa Sonza! Era assim mesmo? Achei diferente, não, mas tudo bem.
Au, au. E aí, galera? Tô aqui com ela hoje. Super descolado. Minha amiga, bad girl. Eu e Lu. Uau, galera, ela é realmente muito radical. Nós estamos fechados aqui numa alegria só. Yeah. Gatinha, eu tô muito feliz de estar aqui. De verdade. Tô. Parabéns, adorei esse cachorro. Vou levar pra casa. Já tá confundindo tudo como é que funciona aqui. Não é lembrancinha não, viu, gato? Eu tenho que pagar, eu tenho que devolver. É tipo o programa da Maísa, que ganha um joguinho, ganha um troféuzinho, que é um unicórnio. Você é um cachorro. Tá, então vai ter que ser... Produção, olha pra mim como é que vai ficar esse prejuízo aí. Mas o que ela quer, ela vai ter. Ah, então tá bom, gatinha, não, mas de verdade, tá? Animadíssimo, você tá aqui. Vamos ver como vai ser. Já começou mal, mas quem sabe... Sobe aí, a energia cresce, vai ficar bacana. Amor, Doce 22. Inacreditável. Eu queria saber isso, assim, inclusive. Quando você tava ali fazendo, a coisa tava no forno e tal, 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 você tava imaginando que ia ser assim? Você já tava, tipo assim... Ah, sim. Os 14 meses que eu fiz ele, que eu escrevi, que eu produzi, que, tipo, que eu tava envolvida com ele, eu não tava pensando em absolutamente nada que não fosse a entrega. Tipo, tanto é que todo o briefing que eu dei pra minha equipe foi o Doce 22 já deu certo. Tudo de bom. Porque eu sabia que era uma coisa muito diferente do que eu tinha feito. Eu deixei, tranquilizei a minha equipe em relação a isso. Eu falei, independente de qualquer coisa, não é sobre número, não é sobre nada. O sucesso é fazer, né? Exato, realizar a entrega como artista mesmo, assim. Essa foi a minha intenção. Só que aí, quando tava tudo finalizado, sei lá, eu enxerguei a obra pronta, assim, vendo tudo, todo mundo ali se mexendo, tudo pré-lançamento e tal, aí eu comecei a desesperar. Dá um negócio, né? Eu ficava achando assim, mano, depois disso aqui, é um novo momento. Não, e eu acho assim, é também uma obra muito pessoal, né? Muito, gata? Tem isso também. De cara, eu tava me expondo muito. E eu acho que o sucesso vem desse álbum, assim, especificamente, vem do fato dele ser tão pessoal. Sim. Né? Com certeza. E eu acho que assim, também a forma que você vendeu ele, a estratégia toda de campanha, etc. Você fez uma galera ouvir um álbum inteiro. Isso me deixou muito feliz. E isso, ultimamente, não tem rolado tanto assim, né? Sim, galera... foi a minha maior realização desse álbum. Nossa, bicho. Por isso eu tive a ideia também de não fazer um single só. E fazer dois, do lado A e do lado B. Porque, na verdade, eu queria que o lado B fosse mais escutado que o lado A. Só que eu não podia me apresentar eu como artista pop só com o lado B. Só que eu queria fazer indiretamente, sem falar nada. Pensa que não. E não no sentido de número, necessariamente, porque... Eu queria que as pessoas prestassem atenção no meu lado B, que eu não tinha mostrado. E eu consegui fazer isso, entendeu? A galera não ficou tipo, ah, tem o lado A, que a gente ama. Que é o que a gente já queria, que era dançar, é, rebolar. E tem o lado B que a galera prestou atenção e me enxergou, que era isso que eu queria. Era essa a minha meta com o 22, me enxergar de uma maneira diferente como artista. As pessoas me enxergarem diferente como artista. Pois é, porque no lado B você vem com uma gama ali, né, gato? Que é isso? Porque assim... Não, melhor sozinha. Eu amo, é minha preferida do álbum. E eu tô pra te falar que é a minha também. Ai, sério? Que eu tô pra te falar. Ainda mais quando veio depois com Marília. Marília rasgou. Botou um tempero ali que eu achei... Meu amor. Ela também é outra exagerada. Eu acho que vocês estão precisando de segurar. Que as gays estão tudo com a pressão baixa. Aí não dá nem pra paquerar com elas, que elas já ficam... Ah, Luísa Souza, ela só mais um trem. Mas assim... Bicho, é muito doido. E aí tem toda a questão também... Que é aí que eu acho também que tem uma questão que dá pra galera que tá começando até a aprender com você. Que é a parte empresarial. Se fosse pra falar pra uma galera assim, que tá começando agora, principalmente no meio pop, que a gente sabe que o Lucão é importante, que amarrar tudo no conceito é muito bom. Uma dica assim, pras redes sociais, uma coisa que você já entendeu ali. Tipo assim, não pode falar TikTok no Instagram, galera. É uma super dica que eu tô dando. Agora a Luísa vai dar uma também muito bacana. Eu tenho uma teoria de assim, de teoria. Eu gosto de falar assim, tente ser mais inteligente que o inteligente. O que quer dizer? Pra quem não entendeu, que eu entendi. Você não entendeu? Entendi. Mas é isso, tipo assim, pô, tem um monte de gente fazendo coisa foda. Então como eu posso fazer além daquilo lá? Cara, a única coisa que eu fiz foi... Eu tirei tudo de dentro. Nada, eu não peguei referência de nada de fora. Fora a Britney, fora a galera lá. Mas aí faz parte da gente também, né, de certa forma. É, não... Faz, né? E as coisas que se parecem acabam mais por coincidência do que qualquer outra coisa, sabe? Mas eu peguei muito de dentro. O que, que eu posso entregar? O que, que eu posso fazer de diferente? O que, que eu... Não, e você foi certeira, você foi em pautas, assim, né? Disso, da sua vida, que a galera dá muita opinião, que ninguém pediu. Sim. E foi ali tomando conta desses assuntos, é, tipo assim, na música. Eu só falei sobre mim. E é isso, é só ser original. Eu não tenho muita dica. E ficar observando tudo. O tempo todo. Não adianta, pra ser artista, não adianta
ser só músico. Ah, não, com certeza. É que assim, se eu dar uma dica, vai ser uma coisa que eu já fiz. Então não faça. Se a Luísa Sonza fez, não faz igual. Você pode ter uma referência, mas não faz mas igual. Pega aquilo ali e transforma no seu rolê. Pega e transforma, é. É isso. Inclusive, esse cachorro é meu, você tá querendo levar, tá querendo me copiar. Não, eu tô falei, querendo roubar mesmo. Se eu quisesse copiar, eu ia fazer um igual. Então realmente, não faça igual o Luísa Sonza faz. E agora, assim, aquela questão, né? Não tem como a gente deixar passar batido. O que foi Penhasco? Eu acho que a galera foi pela fofoca, porque a galera tem isso. Claro. E ficou pela canção que realmente... Você ali brilhou, você botou um negocinho ali que Ave Maria realmente é muito linda, assim, a letra, a melodia, tudo você cantando. E eu, assim, talvez fiquei sabendo errado, mas talvez ela quase que não entrou, né? Quase que não entra. E aí hoje, com sua intuição de artista, você fala assim, ah não, galera, eu sei o que eu tô fazendo. Você consegue sentir o orgulho daquela decisão que você tomou ali? Porque realmente é uma música muito pessoal, né? Tipo assim, todo álbum, mas aquela ali, total. Eu fico feliz de ter me respeitado, porque eu tô só falando sobre mim. É só sobre o que eu tava sentindo e o momento que eu escrevi essa música. E não faz sentido em eu, como artista, eu mesma me privar. E até que eu falei, pô, por que eu tô querendo me privar? Artisticamente, que é a coisa mais preciosa que pra mim é a coisa mais, sei lá, vivo pra cantar, vivo é a motivação, pela minha música. Né? Tipo, é a razão da minha vida. Uhum. E eu fiquei muito orgulhosa em ter me respeitado naquele momento. Eu agora fiquei também muito orgulhoso que você se respeitou nesse momento. Achei lindo. Não quis estragar o clima, não, mas achei lindo real, gata. E aí, nessa questão, né? Fizemos um álbum, você inventou essa moda de segurar faixas. A troco de quê? Que eu queria entender. Aí é troco de marketing streaming. É. Porque eu acho essas músicas, na verdade, eu não inventei, foi a Carol Biazin que inventou. E eu achava também essas músicas muito fortes pra ser lançada dentro do álbum. Eu queria saber, inclusive, por que essas? Porque elas são fortes, são sim, um potencial aquelas de single. Que elas se olhavam e falavam assim... E elas tinham um potencial muito grande que eu acho que não dariam a devida atenção por todas as outras, por toda a fofoca envolvida, por toda a história e tal. Então não dariam a atenção. Não, e você sabe que assim, se eu tivesse lançado tudo de uma vez, a galera já tava hoje, né? E aí, e que música? Cadê o próximo? Não tem condição, gente. 23, a menina quer pelo menos... Não, 23 vai ter álbum, não. Oh, já vou avisar. Ficou sabendo aqui. Agora eu tô num ócio criativo absurdo. Bom também. Tô quase... Eu tô assim, ó. Não, eu às vezes tô no ócio criativo dentro desse programa. Daqui a pouco você vai ver. Eu falo, conversa aí, Luiz. Conversa aqui, você ó. Eu então, e galera. É, minha filha. Bom, premiações. Tô de olho nela. Aquela coisa, né? Veio o prêmio Multishow. A gatinha abocanhou várias. Melhor performance. Clipe TVZ com modo turbo. E clipe TVZ com atenção. E também, melhor cantora. Gata, você já tava assistindo ali toda aquela movimentação, você tava como assim, pensando, eu vou estar nessa, vou estar, deve estar fazendo as contas. Quando você viu ali todas aquelas, qual foi o sentimento? Vou falar a verdade. Você que sabe. O mínimo, né, porra? Pronto! Puta que pariu. Eu acho também. Trabalhei que nem uma vagabunda esse ano. Uhum. Brincadeira. É, fiquei muito lisonjeada, porque isso é muito foda, é um reconhecimento que eu sempre sonhei. E aí, de última hora, e amei. Tá. Ah. Que isso? Também aí, pô. Ah, não, Luiz, aí também. Aí? Deixa pros outros. Menina afobada. Não, e é isso, você ficou assim, louca de alegria? Eu tava dormindo, aí recebi mensagem do Júlio, que cuida do digital. Uhum. Já dá um gatilho, já dá uma palpitação aqui da merda. O que que aconteceu? Porra, dá um tempo. Decide. Uma coisa que me dá medo agora, sabia? Que agora eu tenho alguma coisa a perder. Antes a galera me odiava pra caralho. Então quando eu fiz 2:22. Deu uma mexida. Eu tava tipo assim, mano. Vou fazer o que eu tô sentindo, foda-se. E agora eu fico assim, mas... Por favor, eu queria não voltar as pessoas me odiarem muito, sabe, assim? Não, eu fico sem entender esse rolê, porque assim... Pelo tudo, eu queria que você entendesse que você não merece. Tipo assim, é uma coisa muito doida essa galera da internet. Até onde as pessoas vão, é uma coisa muito esquisita. Eu tava pra te contar, eu conheci um tuiteiro, uma gay tuiteira. Essas gays que acham que é coluna de cultura. Tudo, melhor experiência que eu tive na minha vida. Porque não faz nada, frustrada. Adoraria trabalhar com arte, aquela confusão, não consegue. E aí fica ali naquele... Sabe aquela antipatia? Então assim, eu espero de verdade que você entenda com você que assim... Você não merece isso que aconteceu, que ficou pra trás. E assim, você é muito massa, bicho. Ah, obrigada. Sério mesmo. Qualquer coisa você fala comigo. Eu sei que você tá muito... comovido com a minha história. Uhum. Queria levar o cachorro. Ela jogou baixo, hein, Brasil?
mas eu sou uma égua, não. Pra aprender com a vida, Luísa. Eu tudo já é aprendi assim, com a vida, pô. Não, amor, brincadeira. Nós vamos dar um jeito, nós vamos Eu vou roubar essa merda. Segura, só vamos ficar de olho. Mas, gata, então assim... Cara, eu estraguei todo o clima, né? Não, foi lindo, foi lindo, foi lindo. Não, mas o meu primo show é uma coisa que... Eu sempre falo pra eles, mano. É uma coisa meio que de sonho, assim, mesmo de criança. Você vê lá os artistas. E agora a gente tá aqui, show. Véio. Então, tipo, é muito especial estar do lado delas, assim. De pessoas que eu admiro demais, assim. E... Enfim, é isso. Eu quero pedir o seu voto. Gente, olha, tudo que ela passou, gente, pelo amor de Deus, ela merece. Depois sim, eu queria muito esse cachorro. Vamos lá. Ah, tá e ganhar. Agora nesse negócio. No quesito admiração, tem uma galera que te admira já, né, gata? Você tá aí num rolê muito do chique. E eu pedi uma pessoa que eu acho que é uma das promessas aí no pop. Pra te mandar uma mensagenzinha. Você vai ver só um segundinho. Fala aí, Luísa, tudo bom? Eu sou o Thiago Pantaleão. Eu tô muito feliz de estar aqui, poder trocar essa energia com vocês. Eu queria agradecer muito por você ser uma artista que passa muita verdade e tem muita criatividade na hora de construção de música, de clipe. E isso ajuda muito a gente que tá começando e a outros artistas também que já estão aí há muito tempo a quererem arriscar, assim. E... eu queria perguntar pra você o que você mais gosta nessa nova era que você tá vivendo. Yeah. Eu sou seu fã! Ai, que lindo! Pô, ele é muito lindo, ele é muito talentoso, um menino muito talentoso. Ele é tudo eu conheço, de bom. Ele é tudo de bom. Galera, procurem saber, ele é muito fofo. Muito obrigada, você é muito fofo e você é lindo. E é um amorzinho e talentoso, enfim, muito sucesso na sua carreira. Cara, o que eu mais gosto é que eu poder ser eu mesma, assim. Isso é muito clichê. Mas é muito real, assim. Eu me sinto muito eu. E isso me trouxe... Acho que obviamente você melhora, inclusive, como pessoa. Quando você consegue ser você, então você se sente mais confortável, você se sente mais à vontade. Horrores. E pra você poder ser mais você, você tem que se conhecer também, o que é uma coisa muito boa. Bom, agora pra gente finalizar, que tá chegando ao fim, tá? Ah, não gosto. Gosto de ficar conversando. Gatinha. Não acho que tem que finalizar. Ela é bad girl, a gente vai deixar ela aí na era. Sabe que eu tomei uma era meio punk, eu posso quebrar esse estúdio e fazer uma rodinha punk aqui. Pra chamar minha equipe é parceira comigo. Tá. Quando é que é a era da era 3, hein? Que ela vem, que a era ela... 3, será que é uma Malibu? Era 3, será que é tipo meio Malibu a próxima era? Eu acho que você pra mim, ia ser muito lucro. E se ela começar hoje, eu ia adorar. Bom, galera, então pra acabar nesse clima super gostoso, tá? Queria agradecer a presença de Luísa Sonza de verdade, gata. Fiquei muito feliz de ver. É meu. Você é tudo de bom. Obrigada, você também. A cabecinha, assim, realmente, ó, lá na frente, é isso mesmo, gata. Amém, nome de Jesus. Bora correr atrás, bora correr atrás. Você merece tudo de bom. Amém, que tem no seu você caminho. Também, você é incrível, adoro. Gente, muito obrigada por ter assistido, tá bom? Não se esqueça aí de dar aquele like, de deixar um comentário, se inscrever no canal Música Multishow e, obviamente, acompanhar a Luísa Sonza aí. Tudo de bom que ela faz. O Fugitivo tá aí. Yes. Entendeu? Assistam muito. Vota muito pro prêmio Multishow, pelo amor de Deus. Eu quero muito ganhar os prêmios aí. Vai rolar, vai. Vota pra caralho. Deixa o link aqui embaixo, Multishow, pra votar em mim. Obrigada. E vai acabar agora o programa, senão ela fala mais. Um beijo grande. Obrigado, linda. Um amor.